Mahmud com o povo Timor-Leste e Nanaman Sirhoto, Mauber Wantomak, a CRUK e for solidariedade para trabalhadores internacional, trabalhadores de Timor-Leste. Nevema que hoje celebra Sirniatina, Loron, para trabalhadores mundial no Moço de Timor-Leste. Partido Democrático é esforço tomak a tubele cria condição, nevema que justo para trabalhadores ototo. Justo a tu cria condição nebema que bele exerce trabalhadores de Timor-Leste bani nha direito toma no mos ba responsabilidade direito para a tua segura usi companhia sira nebeque for serviço no mos usi empregado sira e deveres e responsabilidade a tu tula e a ideia que nekabas a tu serviço o dia. Leu, especial leu, para Timor-Leste, nevema que continua agora da dao que a Irlanda, e a Inglaterra, e a Coreia, e a Austrália, e a Portugal, não se fatem selo. Para imi hotu, atividade, serviço nevema que me halo, e a Inglaterra e a Irlanda, galaruma serviço ne kikuan, mas be serviço sirene hotu, para Partido Democrático, imi hodi papel heroico. O de papel lida na beca foi continuação da funo de né a tu liberta povo também minha contribuição barraia de né a tama filho fala osam barraia de né ba nação de né tudo ni minha ala insira a tu bel continua estuda hadia e minha ina nama sirne uma hadia mo sirne uma ras e mo está osam ba família para depois bele halo serviço empresário ou serviço ruma na beca filha filha lima na beca Iha Timor-Leste. Da maneira da lei da TAN, Partido Democrático e a loron importante da NEM. A CRUK ba imi, foi homenagem e orgulho. Tam ba imi, halo papel heroico e a railiur, atubele tulu na fatem, economia railara. Ba juventude o todo nebeke Timor-Leste, nebeke prepara ona para atuba serviço. Ohen, Partido Democrático comprometido. Karek Partido Democrático kare ukun. E da cara que a condição ou todo para Timor-Leste ou todo nebema que toona tinham para serviço tem que retar serviço para sair Timor-Leste nebeque produtivo e sair Timor nebeque produtivo ou não é hoje orienta ona ba presidente de juventude nebema cair secretário estado ba trabalho e juventude a tu continua cair metem plano estratégico nebema que a tu aqui a campo de trabalho e mos ato capacita juventude o todo para ato bele retan serviço. Sira na beca Inglaterra e Irlanda, carik Partido Democrático cair ukun, saída maca pede se halo ba imi hoto, se halo condição o todo para continua e recurso ba in ba português o tetum para e depois imi ne uan sira senti katak. Sira continua Timor-Leste, sira hatene cultura, tradição e informação o todo no beca Timor e te se oferece lhe use YouTube, lhe use canal na bemaca, website na bemaca que te se oferece para ir depois o todo continua a ter desde o momento na beca lá o né e te ne lição e te ne tradição lá lá oxira na bemaca e a Timor-Leste e mons e loro lhe dene a cara o a ter ne ba o todo cada Partido Democrático luta no na fatem mas que imi a Irlanda e a Inglaterra agora não cair passaporte Portugal mas bem, Timor-Leste e a dupla passaporte, multi-passaporte. Também não é passaporte Timor e Beque Micael. Para o futuro, o governo Timor-Leste se esforço. A tu bele serviço ramuto ao governo Inglaterra, a tu mos for condição, cara, nudar timorense, ne beque serviço em ba, e tenta na Fátima, cara, que a condição ne beque bele, Timor-Leste bele ba serviço em ba, por naran Timor-Leste passaporte. Também não é. Partido Democrático da Lei da TAN e é loron importante para trabalhadores, a cara de orgulho e Tau Lima e respeito a tu respeito imi, catar. O imi ne serviço outro, mas que se muda e tem a nação de lava oim. O imi ne esforço outro, mas que tem a nação de lava oim. Imi ne serviço importante que teves nos trabalhadores. Use imi, mas que mudança de desenvolvimento lava oim. Partido Democrático reconhece de né e Partido Democrático tau as imi ne hototo ne serviço orgulho na Fátima imi e cria condição para imi
E o serviço feito no tudo, sempre digno, mais que serviço que vai pedir presidente toda essa raiz. Importante para a raiz, né? Importante para a nação também. Né? E então, outro nesse serviço heróico, não vê que bela mudança, raiz, né? Para hoje. Basira, Lubuqueira, e a Coreia do Sul, no Mosi, a Indonésia, e a Fátima, o tudo. Partido Democrático, orgulho para ele. Lolo Lima, para ele. E meus votos, não vê que a Fátima, a mim sempre assegura e sempre conta com a né parte importante ainda, use a minha contribuição, a minha papel para desenvolvimento e a minha rai, a minha cria atmosfera, investimento no beque dia para a Aban Bairua, ouça no beque imieta, e me belo filafale, investe filafale e a rai da minha. Da lei da TAM, Partido Democrático, a grupo e minha atividade do todo, e minha atividade do todo heroico, e também a minha tal. Lima nené a tua cruz vai ir. Obrigado, Barba.